Na USP, eu acho que a USP para mim foi talvez esse lugar de encontrar o amor mesmo, encontrar uma liberalidade, né, uma liberalidade de tudo, de pensamento, de vida, de relacionamento. Eu fiz a FAO, ela já fazia a FAO, e a gente se encontrou na FAO. Quer dizer, foi muito simples o encontro. Mas, obviamente, foi um encontro muito forte, tanto nós realmente não separamos em nenhum momento da nossa vida. E também eu não tive, assim, eu conheci a Mari, eu tinha 19 para 20 anos, e ela um pouco mais. E a gente, enfim, a gente se divertiu bastante na vida, mas a gente realmente tinha um projeto de vida juntos e a gente foi construindo esse projeto de vida juntos.